You and I must make a pact. We must bring salvation back. Just call my name and I'll be there. Now is the time. Vou tentar segurar o skate antes dele girar. Três tentativas. Cansado, mais três. Ficou aí, cara? Bati o pé com um pouquinho mais de força. Mas tá. Não sei se para que parar, vai doer. Não deu não. Perdi a base. Olha o que eu achei aqui, ó. Um desafio novo. Saltar a rampa e cair aqui na plataforma. É um novo desafio. É. Saltar essa rampa aqui e cair na plataforma. Nunca fiz, mas assim, deve ser de boa. Como eu já sei saltar essa rampa, é só manter a calma. Só esquecer que tem alguma coisa. É. Aqui. First try? First try or second try? Ah, eu acho que vai ser first try, hein? Um pouquinho mais de velocidade. Agora é só jeito, só ficar em cima, hein? Tô amarelando, cara. Tô amarelando. Cara, confesso que eu não estou entendendo essa moleza minha. Não estou entendendo. Mas isso é agora, hein? Agora é o Indy. Indy. Indy Air. Dona Maria. Tô achando que o Indy não vai fluir. Vai, Maria. Vai andando. Não para, não. Vou tentar mais essa. Só essa. De Indy. Tá bom, tá ótimo. Quando você abaixa o suficiente. Foi por pouco. Foi por pouco. Então, como faltou muito pouco, eu vou tentar mais essa. Um pouco mais de velocidade agora.
Eu acho que vai. Vamos lá. Se você perceber que falta pouco, não para não, cara. Continua. Continua. Consegui voltar o Indy também nesse gap aqui. Agora é o frontside Indy que eu não voltei aqui nessa rampa. Tô cansado. Mal comecei, já tô cansado. Eu fiquei sem entender, velho. Tava aquecendo, deu certo. Ué, deu certo, cara. Voltei de primeira, bicho. Tá vendo? Tem dia que a coisa não vai fluir. E já tem outros dias que a coisa vai. É. Tem outros dias que a coisa vai. Vai acontecendo. Eu quero deixar você com mais um alimento para o pensamento, Fernando Pessoa, poesia completa de Álvaro de Campos, página 467. Partir, nunca voltarei, nunca voltarei porque nunca se volta. O lugar a que se volta é sempre outro. Já não está a mesma gente, nem a mesma luz, nem a mesma filosofia. Partir, meu Deus, partir. Tenho medo. Então é isso. Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço para você e até o próximo vídeo. Tchau.